Vamos de bastidores do beijo que é o Miro! Finalmente! Diego Martins mostrou os bastidores da cena mais aguardada de Terra e Paixão. Tá pronto? Tô pronto. Você vai beijar? Você escova o dente? Vamos! Eu quero um round, eu quero um round! Debaixo do mesmo céu, sem dor, corações com saudade. O beijo de Kelvin e Ramiro foi uma cena histórica na TV brasileira e exigiu muita preparação dos atores. Fazer essa cena foi muito, muito emocionante pra todo mundo que tava no set naquele dia. E eu só tenho a agradecer sempre a essa equipe maravilhosa que construiu tudo isso com a gente. Perdi o bebê. E aí, Diego? Bom, né? Diego beija bem. O beijo de Kelvin e Ramiro foi o assunto mais comentado nas redes sociais. Cara, beija bem. Amorim, beija bem. Você sabia disso? Não sabia, eu nunca me beijei. Seu beijo me alucina.